Hola, sin mandar el contador. Yo te acuerdo de siete, me hago esa pinta. Segue. Mas tá dizendo que segue para vídeo. Mas não tá gravando. Tá dizendo que segue, ó. Segue para gravando vídeo. Gravando assim aqui, contando aí. 41. Segue. Vá. Olha, ele tá fazendo hora dessa, velho. Safadeiro. É, aqui não é vídeo, não, pô. Tá filmando, não, tá? Tá não. E onde é que bota essa porta pra filmar? Aqui é câmera. Aqui é a inversa. Vê aqui, câmera. Tá dizendo segue pra. Aí tá invertido, tá invertido aqui. Tem que dar esse volta a ela. Deixa ele começar aí. É que a minha parte. Vamos começar nossos trabalhos. Nossos trabalhos, é o pai de santo. Mano, bota aí o prato perto da boca, faça uma pose bem legal. E ele gosta do vinagre, olha. Vixe, bota aí, bota aí perto da boca o prato e bota, faz uma pose bem legal. E sorria que o senhor está sendo fumado. Fumado? E é cigarro, né? Ele tá... Tem 2 minutos filmando ele, olha. Chama! Olha lá! Chama! Ele não... Fica calado, estrela, fica em teste. Tá contra o paparazzo. Contra o paparazzo. Não queria. Eu pensei que já tava filmando. Continue aqui, Gabriel. É. Segura aí, pra continuar aqui, pra eu pegar meu prato. Tá filmando você? Ah, já tem 2 minutos. Ah, então, 3 minutos. Então depois você manda pro meu aí. Então segura aqui que eu vou pegar meu prato. Não, quase tá bom, já tá bom. Olha a parte mais emocionante. Eu vou pegar meu prato. É, então tá bom. Segura, meu, filme direitinho aí, ó. Até o final. Fala aí, tá de mim, rapaz. Aqui não, rapaz, aqui tá melhor aqui. Assim. Fala aí, rapaz, eu falei, rapaz. Aqui tá melhor, rapaz. Mano, liga esse moleque de água aí. Ô, oh, filho. Eu fiz o meio, tá? Sai daí, tá de mim, rapaz, vai pra lá. É a bota, tá de vinho. Manda virar a vista. Tá bom, gente.